Noutro ponto do Parque Nacional da Peneda-Gerês podemos encontrar alguns lugares que são muito visitados por turistas nacionais e internacionais. Podemos encontrar algumas aldeias e mais um santuário, com muita história à mistura. No Parque Nacional da Peneda-Gerês podemos encontrar a aldeia de Castro Laboreiro, finalista das 7 maravilhas da categoria de aldeias e faz parte do programa Aldeias de Portugal, programa que tem o objetivo de promover o turismo nas aldeias do norte e uma parte do centro de Portugal. Castro Laboreiro possui várias brandas que são pequenos lugares serranos habitacional temporários de verão e várias inverneiras que é lugares serranos habitacional de inverno e estes dois lugares se pode encontrar nesta parte do Parque Nacional da Peneda-Gerês. Castro Laboreiro possui um castelo que está em ruínas. Um castelo que está situado no alto de um monte e com difícil acesso. A história de Castro Laboreiro vem da pré-história com vários monumentos presentes, entre elas altares, gravuras rupestres, povoados, entre outros monumentos desconhecidos. Em 1141, Dom Afonso Henriques conquista Castro Laboreiro e logo de seguida mandou construir um castelo que passava a integrar a linha fronteiriça do Reino de Portugal, que só ficou concluída no reinado de Dom Sancho II. No reinado de Dom Afonso III, Castro Laboreiro foi invadida por tropas do Reino de Leão que danificou severamente o castelo. Pouco tempo depois as tropas de Portugal recuperam Castro Laboreiro. Entre 1271 e 1855 Castro Laboreiro foi vila e sede de concelho, que pertencia ao Condado de Barcelos, bem como à Ordem de Cristo até ao ano de 1834. No reinado de Dom Dinis, o castelo de Castro Laboreiro foi reconstruído e nesta época Castro Laboreiro e Melgaço encontravam-se ao cuidado da mesma família. No século XIV, após conquistar Melgaço, Dom João I utilizou o castelo como base para deter as ameaças da Galiza. Durante a Guerra da Restauração, o castelo de Castro Laboreiro foi conquistado de surpresa por forças espanholas. Mas as forças portuguesas obrigaram as forças espanholas a se renderem. Após as invasões francesas, o castelo de Castro Laboreiro foi abandonado e ficou em ruínas. Em 1944, o castelo foi classificado como Monumento Nacional. No início dos anos 80, o castelo teve uma intervenção de limpeza e teve uma consolidação de monumentos. No centro de Castro Laboreiro podemos encontrar a Igreja Matriz, uma igreja sob invocação de Nossa Senhora da Visitação. A igreja originalmente era um pequeno templo do período pré-românico. Alguns autores colocam a construção no século IX. A atual igreja foi construída no século XII com características românicas, de paredes laterais maciças, com 5 volumosos contrafortes de reforço aos arcos interiores. Em 1755 foi adicionado um coro, uma torre e uma capela-mor no estilo joanino ou Dona Maria Pia. Em 1993 a Igreja Matriz de Castro Laboreiro foi classificada como imóvel de interesse público. Em 2015 a igreja reabriu depois de umas obras de restauro, onde também foi instalado um espaço museológico para a exposição.
Em Castro Labreiro ainda podemos encontrar várias pontes medievais e alguns moinhos. A maioria das pontes ficam sobre o rio Castro Labreiro. Ao todo são 10 pontes construídas na Idade Média, a mais antiga provavelmente construída no século I. Os moinhos locais estão sobre o rio Castro Labreiro e outras ribeiras que ligam ao rio. Estes moinhos serviam para a moagem de cereais e milho para utilizar no pão. É em Castro Labreiro que podemos encontrar a raça de cães mais antiga da Península Ibérica, que se trata do cão de Castro Labreiro. É um cão com uma altura que variam entre 55 cm a 66 cm e pesa entre 25 a 40 kg. Antigamente o cão de Castro Labreiro era utilizado para cuidar de rebanhos. Nos dias de hoje só em alguns casos o cão é utilizado para guardar rebanhos, mas a maioria dos casos o cão é utilizado para como animal de estimação. A esperança média de vida desta raça é de 12 anos, mas existe casos de cães que ultrapassam largamente a idade chegando a atingir os 18 anos. Perto de Castro Labreiro podemos encontrar Lamas de Mouro, que é uma antiga freguesia que foi agregada à freguesia de Castro Labreiro. Em Lamas de Mouro podemos encontrar o antigo forno comunitário, a igreja de Lamas de Mouro, um parque de campismo e a porta de Lamas de Mouro. O forno comunitário era utilizado para cozer pão para os habitantes de Lamas de Mouro. A igreja de Lamas de Mouro é uma igreja da Idade Média, que era um antigo mosteiro dos Templários e que depois foi dado à Ordem de Malta. Depois a população tomou conta da igreja. No parque de campismo podemos encontrar bungalows e um grande espaço para a instalação de caravanas. O ponto mais importante é as portas de Lamas de Mouro, que é uma das entradas para o Parque Nacional da Peneda Gerês, cercado por um imenso arvoredo, que passa alguns percursos pedestres e tem ainda um centro de multimédia do Parque Nacional da Peneda Gerês.
Parque Nacional da Peneda-Gerês podemos encontrar mais um dos santuários situados naquela serra, que se trata do Santuário da Nossa Senhora da Peneda, que é dedicado a Maria, Mãe de Jesus. É um dos santuários mais visitados em Portugal. O santuário foi construído entre os finais do século XVIII e o século XIX, sendo terminada em 1875. No santuário podemos encontrar uma escadaria com 20 capelas com cenas da vida de Cristo, e diante da igreja encontra-se o Escadório das Virtudes, com as estátuas representando a fé, a esperança, a caridade e a glória. No início da escadaria podemos encontrar uma pequena praça circular com um pilar oferecido pela Rainha Dona Maria I. Para além do santuário podemos encontrar um hotel que antigamente eram dormitórios para peregrinos. A lenda conta que em 716 ou 717 alguns cristãos, fugindo das invasões dos sarracenos, teriam deixado uma imagem entre as enormes fragas da Serra da Peneda. Outra lenda diz que em 5 de agosto de 1220 uma pequena pastorinha andava a cuidar do rebanho na Serra da Peneda quando apareceu a Nossa Senhora das Neves. A grande festa em honra da Nossa Senhora da Peneda realiza-se na primeira semana de setembro, com um dia dedicado aos romeiros galegos. Comente e partilhe.